Você estuda num colégio integral que tem 5 refeições diárias. Qual que é o teu prato preferido? O do almoço é estrogonofe. É o meu preferido, que eu amo, é sucrilhos. E eu gosto que esse dia eu repeti 4 vezes. Bora dar uma olhada, pessoal, como é a nossa merenda? Qual é o segredo? Me conta o teu tempero, por favor. É segredo, né? Mas como? Tem amor. Se a gente não fizer com amor, fica bom, né? Vocês comem salada porque é saudável? Todo dia tem uma saladinha, tem alface, tem brócolis, tem tomate, tem de tudo. Faz a diferença uma comida tão preparada assim pelas tias da escola, sabe? Realmente agradeço, porque eu gosto muito da escola e gosto muito da merenda e de todo mundo aqui, sabe? A minha mãe, até hoje, ela tenta me mudar de escola, só que ela fala assim, essa escola é muito boa, não tem como mudar. Qual que é o teu sentimento? Qual que é a sensação que você sente? É um sentimento de felicidade, de alegria, porque eles têm o que comer. Tem criança que não tem nem o que comer. E eles têm tudo aqui.